Olá, amores! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Se é a primeira vez que você está aqui, seja muito bem-vindo. Meu nome é Juliana Costa e eu sou do canal e do blog Segredos da Ju Costa. Hoje eu quero mostrar para vocês nesse vídeo o recebido que eu tive o maior prazer e a maior felicidade de ganhar, que foi no Amigo Secreto de Natal da família. E quem me tirou foi meu pai e minha mãe. Então isso para mim foi muito importante, o que me deixou muito feliz. Ah, já vai se inscrevendo aqui no canal, não esquece de deixar o seu curtir. É tão rapidinho, gente, clicar no inscreva-se, deixar o seu joinha, não custa nada, tá? Então vem comigo me acompanhar. Eu ganhei esse kit maravilhoso que vem na Necessaire da Vult. Quem que não ama receber maquiagem? E quem que não ama receber maquiagem sendo da Vult? Todo mundo sabe o quanto a marca é boa. Eu quero mostrar pra vocês o primeiro item que eu recebi, que é o quinteto de sombras. A cor é a cor 2, clássica. Ela vem com cores mais neutras, vem com cor marrom, vem com cor rosa. Então são cores que você com certeza consegue fazer uma maquiagem de última hora. E você tendo esse quinteto dentro da sua bolsa vai te salvar com certeza. O segundo item que eu recebi foi um corretivo em bala, gente. Olha esse aqui, corretivo da Vult. Esse aqui é a cor 1. Esse corretivo é maravilhoso, eu já vi várias resenhas falando dele. Então ele tá até lacradinho, ele tá até lacrado, eu não abri ele ainda porque eu quero fazer resenha pra vocês, tá? Eu quero tirar fotinho, bonitinho pra vocês lá no blog e eu com certeza vou usar muito. Porque eu amo corretivo, porque tem uma olheira horrorosa, parece um panda. O terceiro item que eu recebi é essa máscara para cílios alongadora prova d'água na cor preta. Ah, gente, eu vou mostrar pra vocês, né? Não tem graça ficar mostrando um negócio lacrado aqui. Eu esperei esses dias todos pra poder gravar e mostrar pra vocês. Tava ansiosa já pra ver como que era. Nossa, gente, olha que arraso, olha as cerdas. Deve ficar um volume maravilhoso isso aqui. Olha que perfeito. Tava tudo lacradinho, ó. Eu nem sabia como que era. A embalagem eu achei muito fofa. Muito fofa. Fica aí, não cai. O quarto item que eu recebi foi esse batom. Um batom líquido mate. Gente, que cor linda. É a cor 8. Olha isso, gente. Uma cor mate da Vult. Que maravilhoso. Gente. E dá pra saber que o efeito é mate? Porque ele já começa a secar. Olha aqui que cor linda. Minha mãe falou que a cor é horrorosa, né, mãe? Falou que a cor é horrorosa, porque ela não gosta de cor escura. Ah, já vai estrear amanhã já. Com certeza. E o quinto item que veio nessa necessaire maravilhosa, que eu vou usar muito também. Minha necessaire estava só o caco, tadinha. Uma judiação. É um primer iluminador, gente. Ele tem extrato de pérolas. E eu não tinha nenhum primer iluminador. Eu tinha um primer mate, mas iluminador eu não tinha. Aê, tirei. Olha que lindo. Vamos já testar já. Olha, ele é branquinho. Que legal. Olha que efeito. Não sei se dá pra vocês verem que a minha iluminação tá meio ruim. Mas, nossa, gente, eu amei. Mãe, pai, obrigada. Obrigada, obrigada. Fiquei apaixonada mesmo. Eu amei, amei. Olha isso aqui, gente. Ai, que maravilhoso. Obrigada. Obrigada. Amei. Pra vocês. Então, gente, foi esse kit que eu recebi dentro dessa necessaire maravilhosa. Eu quero agradecer muito
a todos vocês que também me acompanham aqui no canal, que tem me dado incentivo. Todas as vezes que eu penso em desistir, sempre tem aquela pessoa muito boa que vem aqui e fala para que eu não desista. Eu tô recebendo vários e-mails também para eu poder continuar com o canal. E eu quero convidar vocês a não me acompanhar somente no canal, mas também no blog. Porque como eu estava muito corrida, muitas vezes eu não consigo gravar o vídeo, mas no blog sempre tem publicação recente lá, tá bom? E se vocês querem que eu faça a resenha de algum produtinho daqui específico, deixa aqui nos comentários que com certeza eu vou fazer resenha pra vocês, ou até mesmo ensinar a fazer uma maquiagem usando somente alguns produtinhos da Vult, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, é isso, eu desejo pra vocês um feliz ano novo, tudo de bom pra vocês, tá? Que seja muito abençoado, que 2017 seja muito melhor do que 2016, que infelizmente tivemos muitas tragédias, muita coisa triste acontecendo, mas tudo tem o seu propósito, tá bom? Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e tchau!